Sequência das músicas, bota 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, aí depois você bota a sequência dos convidados. Essa sequência aqui. Em Cristo, desde o início até aqui, alguns pegaram no decorrer da caminhada, mas é essa galera aqui que soma com a gente, é essa galera aqui que tá no suor, tá na oração, tá na correria com a gente, como um todo, né? Assim, o Made in Cristo MCs, ele não faz parte diretamente do HGO, certo? Mas a gente tem uma ligação tremenda, espiritual, ministerial com esse grupo, a gente se identifica demais, demais, a gente fecha a camisa realmente, certo? Sempre na medida do possível, né? Quando não deu, a gente gostaria de pedir perdão aqui, certo? Mas o Made in Cristo MCs, isso aqui é um momento único e especial, né? Não é simplesmente porque a gente gravou e vai lançar o disco, porque assim, não é orgulho, mas eu creio num Deus que quando ele me promete uma coisa, ele cumpre. Certo? E Deus, ele colocou isso no meu coração e eu sabia que isso ia acontecer. Eu sabia que isso ia acontecer. Agora, mais importante do que isso é a gente saber que o rap, que as pessoas lá fora discriminam, fala que é som de vagabundo, fala que é coisa que só incentiva a coisa ruim, a coisa errada. É toda essa moçada aqui, toda essa rapaziada vai mostrar, vai subir aí e vai mostrar que o rap não tem nada a ver com essa história pagã de que isso aqui é só coisa de vagabundo. Pelo contrário, pelo contrário, se nós analisarmos, se tem um gênero musical onde mais se existe qualidade, em todas as áreas, pode ser harmonia, pode ser letra, pode ser o que for, isso é o rap. Se você pega uma música de outros gêneros por aí, você vai pegar um pedaço de folha e aquilo ali é a música. Você não vai construir uma música, um rap, só com um pedacinho de folha, porque tem ideia pra passar. E o melhor de tudo, sabe o que é? Sabe como foi que eu me identifiquei com o rap, galera? Porque a gente passa o que a gente realmente curte. Esse é o princípio do rap. É uma coisa que a gente se identifica como cristão, porque a gente prega para as pessoas o Jesus que a gente confia, que a gente vive, certo? E essas pessoas que se encontram aqui, bem lembrado pelo nosso irmão PG, certo? Isso aqui é um momento do rap cearense realmente. Essas pessoas têm a responsabilidade de mostrar para a nossa sociedade que isso daqui não é coisa de vagabundagem, pelo contrário, isso aqui é coisa de profissional, isso aqui é coisa Glória de cristão, é coisa Glória de pessoas que têm algo para oferecer para essa sociedade, e a gente vai mostrar ali agora. Amém? Amém? É isso? É nada mais, nada menos que Jesus Cristo. Glória a Deus. Aleluia, Senhor. Aqui nós queremos te agradecer, Pai. Glória.